Num ambiente festivo com muito louvor, adoração e homenagens, a Igreja Evangélica Batista em Angola celebrou neste dia 26 de novembro o 145º aniversário desde a sua fundação. Membros de direção, fiéis, representantes do Estado angolano, deputados e sociedade civil. A participação de coros gigantes na celebração foi, sem sombra de dúvidas, um dos grandes destaques do evento. Reverendo Leon Sumbo, secretário-geral e representante legal da Igreja, falou sobre o valor cultural e histórico da IEBA, assim como a sua contribuição na consciencialização e revolução contra o colonialismo. O responsável frisou também os duros momentos que a Igreja IEBA já atravessou e destacou que a Igreja já foi até expulsa do território angolano pelos portugueses então colonialistas. O sacerdote falou da parceria estratégica que a Igreja tem reservada com o Estado, tendo assim homenageado os Ministérios da Saúde e da Educação por estarem atentos às necessidades básicas dos fiéis através da Igreja nos setores em que dirigem. No ano 1878, homens e mulheres provenientes da Inglaterra sentiram o chamado do Senhor Jesus Cristo e decidiram seguir viagem até o antigo Reino do Congo e instalaram-se na então capital do Reino, Panzacongo. Outro aspecto também foi a perseguição colonial. Os missionários colocaram-se como aventura de treinar o cristão para a sua independência. Na época, os portugueses não gostaram e disseram: vocês têm que ir embora. Dr. Garcia Destino, antigo diretor nacional da saúde comunitária da Igreja, que também fez parte do período em que a Igreja sofreu a expulsão, disse que foi um período muito conturbador. O diácono e ancião disse que um ano após a expulsão da Igreja, já em 1960, começou o movimento migratório massivo que se seguiu à Guerra de Libertação Nacional. Realçou que foi nos finais de 1970 que os cristãos batistas foram retornando de forma clandestina ao país. Reverendo Antônio Anzinga encabeçou a comissão que reimplantou a IEBA no território nacional, tendo começado em Kibokolo, Uige, para enraizar-se em Banza, Congo, província do Zaire, disse Dr. Garcia Destino. Fizeram-se presentes a reverendíssima Dorcas Teca, secretária do SICA, Dr. Paulo Pombolo do MPLA, Dalva Ringort da OMA, deputados e pastores. Silvia Lutukuta, ministra da Saúde, em homenagem aos dois ministérios, disse que a Igreja continuará a ser parceira do Estado e ressalvou o compromisso de garantir a saúde pública em nome do Presidente da República, João Lourenço. Dizer que a IEBA é um parceiro estratégico do governo, é um participativo nos programas sociais, quer da educação, na saúde, assistência social, formação de quadros, que nós queremos perpetuar e continuar a fortalecer. Foi, de facto, com grande simbolismo que recebemos e com toda a humildade a homenagem que foi feita. Dizer que esta homenagem é graças à liderança forte do nosso presidente, da nossa comissão multissetorial e os nossos guerreiros da linha da frente que trabalham. Foi, de igual modo, homenageado o diretor de gabinete dos assuntos religiosos do Ministério da Cultura, reverendo Adilson de Almeida, o representante da bancada parlamentar da UNITA, Dr. Adriano Sapinhala, felicitou a Igreja pelos 145 anos de existência e pelos trabalhos sociais que tem vindo a desenvolver. E aquilo que pudemos ouvir e testemunhar aqui deu provas claras de que
na verdade, a Igreja Batista está no bom caminho e isso nos anima. Já o responsável da Ordem dos Psicólogos de Angola, Dr. Carlinhos Zassala, membro histórico da Igreja, falou da história e dos momentos que está assistindo na revolução e desenvolvimento da IEBA. A Igreja continua viva e neste momento estamos a expandir a Igreja a nível de todo o território nacional. E apelou à nova geração entrega e respeito mútuo. Os fiéis demonstraram sua alegria cantando e entoando as canções dos coros e dos músicos convidados. Gui Destino e outros animaram o pavilhão principal da cidadela que esteve ao rubro.